Você quer aprender a fazer o quiabo temperado super crocante no forno do Mr. Cats? Então vem comigo! Mr. Cats Receitas, cozinha na prática. Sempre quando a gente fala de quiabo, gera aquela conversa. Eu amo quiabo, eu detesto quiabo, eu amo quiabo babento, eu detesto quiabo babento, aquela coisa toda. Eu particularmente, eu não gosto de quiabo, mas eu não gosto de não gostar de alguma comida. Então o que, que eu faço nessas situações? Sempre quando eu tenho oportunidade, eu vou experimentando essa comida que eu não gosto em vários restaurantes, que é o caso do quiabo. Aí uma vez eu estava num churrasco na casa de um brother meu, o Sibila, e ele fez o quiabo assado no forno temperadinho. Adorei. E aí isso me inspirou a criar essa receita aqui. E é super rápido e fácil de fazer. E fica uma delícia. Para começar, já liga o forno e já pré-aquece a 200 graus. E o que, que a gente vai precisar para essa receita? 300 gramas de quiabo, que foram cortadas de comprido e eu tirei a pontinha do talo. Uma colher de sopa de azeite extra virgem. Sal e pimenta do reino a gosto. O sumo de um limão Tahiti. Uma colher de chá caprichada de lemon pepper. E duas colheres de farinha panko. Você também pode usar farinha de mandioca, que dá super certo. Vamos lá? Vamos espremer um limão Tahiti. Colocar o azeite. O lemon pepper. Sal a gosto. Pimenta do reino a gosto. Misture bem. Eu gosto de misturar com a mão. Tá bem misturadinho. Agora é o pulo do gato. A gente vai entrar com a farinha panko. E mistura bem. Olha como é que fica. Vamos colocar numa assadeira, que eu coloquei um papel manteiga aqui. A gente tem que colocar a parte cortada para cima. Aí eu pego esses restinhos de farofinha que ficou aqui e eu vou jogando nos quiabos, não pegou tanta farofa. E olha que maravilha que ficou, temperadinho e empanado com farinha panko. Eu vou levar essa maravilha aqui pro forno pré-aquecido a 200 graus Celsius e vou deixar lá em torno de 15 a 20 minutos. Tempo suficiente para quê? Para dourar a parte de cima e desidratar um pouco esse quiabo. Vamos lá? 15 minutos depois, olha que belezura que ficou. E a prova dos 9, será que tá bom? Bigadu, beijoca! Se inscreva no meu canal, Mr. Cats Receitas. Curta e compartilhe.